Anderson. Vai escapar o Botafogo com o Lucas Fernandes. Aqui vem Nascimento com a pelota para o equipo de Brasil. Se quitou um planchazo aí del defensor estadounidense. Sigue Nascimento. Se meteu al área. Sigue Nascimento. Matheus Nascimento, grande lance, pé direito, bateu! Gol! Que bolão pro Kaique, tirou do goleiro, foi derrubado, a bola sobrou, vai fazer o terceiro gol, Brasil bateu pro gol! Vacila o Grêmio, Matheus Nascimento recupera, limpou, entrou na área, linda bola, tirou! Jogadores ali na zona de ataque. Olha o Botafogo, cruzamento, toque do Matheus pro gol! Gol! A bola sobe, a sequência recuou, Matheus Nascimento se driblar, vai ficar na cara do gol, por elevação, vai fazer, a bola entrou! Gol! Mas não tá violento, né? É um jogo bem disputado, apesar dos cartões. Vem subindo o Botafogo, tentativa do Matheus Nascimento! Bajo de ilusión para Sabio, habilitado para darte el envío con peligro de remate al arco. Gol. Para a equipe do Atlético Paranaense. Olha o Botafogo chegando. Matheus Nascimento dominou, bateu! Pelo lado esquerdo, fez o passe no vazio, vem cruzamento, rasteiro, Matheus Nascimento lá dentro! Rain down on me, rain down on me, gotta rain down, down now, rain down on me. Mandando o passe a bom, vai colocar todo mundo.
marcado com o Matheus Nascimento, pressão na lateral esquerda, com o lance individual em vai. Também deu um passe pro primeiro gol, né? Tá se apresentando muito bem o Alan, então se der espaço, ele vai chutar pra gol. Matheus Nascimento, tenta o... Domina Matheus Martins, na frente, é pro número 23, é Matheus Nascimento, fez o drible, ainda mais um... Na formação, importante. Cruzamento do Sávio Matheus! Gol! Já levantou, pintou, segurou, passou, matou, Gil Wagner rolou, Matheus! Gol! Chegaram o Matheus Nascimento. Voz da marcação do Andrei. Vai embora o Matheus. Faz o giro, trabalha por dentro. Vem aí o Lucas Lima. Chega em cima dele o Matheus. Matheus chega e rouba muito bem para o time do Botafogo. E ó, o técnico chamou de falta. A falta não aconteceu. Ó, o Matheus Nascimento se mandou pela frente. Matheus Nascimento, aí é louco, o moleque. Passe do Matheus Nascimento. Leva espaço para ele. Ele não manda, manda pro zagueiro. Encarou, trouxe por dentro, abriu espaço pro chute. Pé direito pegou mal na bola. Ela ainda voltou pra ele na área, caiu, pênalti! Gotta rain down, down now. Billy
Matheus Nascimento. Na primeira, lá vem o Brasil, invadiu a área. O atacante brasileiro. 25 do primeiro tempo, partiu pra bola, bateu pro gol!